Salgadeira Mac Turbo 5.5, sou o técnico Manuel, hoje é dia 16 de abril de 2020. Acabamos de produzir coxinha de frango e enroladinho de salsicha, tá? Estamos aqui na parte do empanamento já, ó. De salsicha, já estamos embalando as coxinhas. A família total trabalhando aí, ó. O que vocês acharam da máquina, pessoal? Maravilha, boa demais. Muito bom.